se há diferente. Diz, há quem diga que é um verdadeiro sucessor do Cup, mas evoluído para turbo. Há quem diga que isto não tem nada a ver com o Cup, com o antigo, é que é atmosférico. Mas olha, vou experimentar o DS3 Racing e eu gosto de turbo, vocês sabem que eu gosto de turbo. Fiquem só com uma pitadazinha que eu agora já continuo a conversa com o meu amigo Carlos. Quando se troca a mudança, ele faz prá, prá, dá umas pipocazinhas. Vá, fiquem por aí que a gente já vai ver do que é que o DS3 Racing é feito. Aqui ao nosso canal do Aço. Do Aço, só do Aço. Como te sentes? Sentes-te bem? Epá, no banco do pendura? Não. Não gostas? Não é muito habitual, mas não, não é habitual. Estás bem. Então olha, diz-me lá, tu trazes-me aqui uma peça rara. Rara. É. Isto é o quê? De que ano? Versão? Chiba-te aí. De um DS3 Racing, de 207 cavalos, 2012. Este é 1600. Yeah, 1.6 turbo. Turbo? Turbo. Turbo? Como tu gostas. Turbo. Como eu, é uma base de um Cup com turbo. Mais evoluído, exatamente. Mais evoluído. Modernices. Ora bem, coisas do tempo. Ah, isto é de que ano? Ele é de que ano? Pá, ele é de 2012, 1600 turbo, 207 cavalos. Pá, é pronto, comprei isto para andar a brincar. É, e isto tem quanto binário? Isto tem para... 300 de binário, já. Não é? E eles têm dois motores, um de 202, que tem 275. E este tem 300 que ele. Ah, eles têm dois. Olha, já me está a dar uma novidade que eu não sei. A primeira geração, do 2010, para aí, ok? É de 212. E este é 207. Ah, este é 207. Yeah. Pensava que era exatamente a mesma coisa. Não, não, não fazia não. Ideia. Aliás, como eu tinha dito ali, nunca tinha visto um carro destes. Yeah. Ao vivo, nunca. E aposto que muitos de vocês também não viram. Pois, dificilmente. Se viram, viram um. Mas é louco! Mas puxa bem. Puxa bem e a travar, maluco! Yeah, isto a travar? Nossa senhora, ele tem uns travões Brembo, não é? Tem, tem. De origem? Da Brembo, já. 323mm à frente e 289 ou 49 atrás. Não, ele... Fogo, ele trava... É, mas é que é um som cheirinho. É, basta um cheirinho e ele está falando logo. A mocha louco, meu! É, isto é... Olha, o comportamento... Para mim, é, olha, que é muito... É muito semelhante a um Cup, mas quando pisas à frente sai logo com muito mais força. Aí, espeta. Não, isto é, pá, a puxar. A única coisa... Tem o controle de tração, yeah, aqui a funcionar. Mas a única coisa que eu coloco, pá, que este carro ainda não... Há de ser o próximo que é de fazer, é mudar os pneus. É. Ele traz os pneus lá da Autobahn, da Alemanha, como vocês dizem. Onde, é onde a gente anda? Yeah, exatamente. E pá, não... Posso-lhe puxar? Podes, podes. Isto anda bem, meu. Tem um disparo. É pá, pá, tem. Puxar, tem, segunda, terceira, quarta... Tem lá, é pá, e quando trocas, desaceleras e pisas... É muito abrupto, vejo. Ele tem aqui disponibilidade do turbo. Ó, o gajo carrega, olha por isto. É. É um Cup com turbo e moderno, legal. Moderno, moderninho. Olha lá. Totalmente previsível, como aos saxos, mano. Foge ali a traseira, dás sim, acelerador, pronto, puxa à frente, claro. Foge a traseira. É, vai, é aquele, vai jogando ali na coisa. É, vai jogando ali na coisa, é aquele brinquedozinho mesmo bacana. E lá está, agora a moda é turbo,
Os homens tiveram que se atualizar. Tem que ser, então. Há de reparar que agora, mesmo as marcas mais fiéis aos atmosféricos, foi o caso dos Hondas, do Type-R, tiveram que se converter aos turbos, meu. Não há hipótese. É o futuro, é turbo, é o que é. Querem potência, turbo, com turbos, com motores pequenos, tem que ser com o turbo ou com o compressor. Não vale a nenhum. Querem, neste caso, manter o 1600, era impossível, por exemplo, vires assim, vá, 3000 rotações atmosférico e fazeres isto e ele sair assim. E adeus, eu quero já ser. Impossível, impossível. Olha por isto. Este carro é muito forte nisto, não é puxar, mas carregas-te segundo ele, enche o peito e sai. É muito violento. É muito bom, é muito bom. Tu tens isto 100% original, à exceção dos escapes. É, a única coisa que tenho é o escape, que ainda não sei bem o que é que está ali feito. Já compraste assim? Já comprei assim, já vi assim, não me puxei mais nada, nem tive tempo para ver mais nada, não sei de mais nada. Foi chegar e gás. Já. Compraste isto mesmo só para o efeito. Mas foste mesmo tu ou foi lá buscar alguém? Não, fui lá buscar. Tu é que estudaste mesmo um bocadinho todo? Páginas, aquelas tipo o Stand Virtual, o Autos 24, o quê? Namoraste o carro? Estive a ver uns quantos, vi este, tinha... Estive a ver o livro de revisões todo completo no Citroën, tinha 60 mil quilómetros quando comprei, vai com 80 aqui, 83. Já, 83 e de 800. Olhei para o carro, vi com os gráficos, rapaz, isto nem é tarde nem cedo. É já, apanhaste o avião? Até apanhei um branco, vi um branquinho também. Só que, o branco não é a mesma coisa. Este carro, por ser diferente, tinha que ser tipo laranja e preto. Esta é a cor. Esta é a cor que fica bem. O diferencial preto, tem que ser assim. Laranja, com os logotipos todos. Pá, é que ele tem os logotipos na lateral. Quem vai de lado vê logo. Quer dizer, eles vêem logo que não sabem o que é que é. Sim, né? Vê logo. Isto é um modelo estranho. É o DS3. É diferente. Tem os logotipos por cima. Quem for de helicóptero também está para lá. Olha um DS3. Não, a cena deste carro é isto. Olha lá. O gajo já saiu, não é nem muito. Andamos aqui com o controle ligado, claro, isto não é para estragar, mas o gajo cola-se bem à estrada. E a gente tem esta, é uma estrada típica polida, não é assim grande coisa. E o comportamento dele, espetáculo, espetáculo. Nisso, nunca, não sinto a necessidade de mandar segunda. Sim, carrego terceira. Normalmente aqui eu, às vezes vou muito à segunda com outros carros. Sim. Vou de terceira, vamos às 4000 e eu carrego. Olha. Começa logo a puxar, meu. Depois, a nível de estética, ele é ligeiramente mais baixo que os DS3 normais. A suspensão é mais rija. A janta, até a janta é diferente. Laranja, laranja, o carro é como, não há ninguém que veja este carro e diga que é um DS3 normal. Por acaso das jantes, quando fui a Citroën, não fui a Peugeot, por causa de uma carrinha que eu tenho, porque é uma merda lá para a carrinha, e o gajo estava com isso lá, o gajo, comprei agora um DS3 Racing, não sei o que e tal, buscar lá a Alemanha, e o gajo, já tens de pôr com as seguranças nas jantes, só lá, achas que vou parar nas poucas seguranças, vai lá ver, porque essas jantes são caras como o caralho. Pois é, e o pessoal noturno. Fui cá ao parque, para ver, não tem, então olha, está cá mais um joguinho desses que eu estou por aí. Só as jantes são 1.250 euros cada jante. Pois, é que elas são totalmente personalizadas para este carro. E olha lá para esta bomba, agora assim, andamos numa parte de serra, que é necessária segunda. É violento, meu. É bruto mesmo. O gajo é violento, meu. Fazes muito este tipo de circuito? Não. E vais com medo ou vais tranquilo? Não, está na boa. Mas não, por acaso não é. Não sei, o gajo também que anda com o carro. Estou a trabalhar o dia todo, meu. É uma folga, vou com a camaria, com os miúdos, também não ponho com mancaras, não é? Espetáculo. Mas já se ia puxar em estrada aberta, já vi tipo fazer ultrapassagens, mesmo nacionais. Ele sai naquela. Deixa lá ver uma segunda aqui, começa a puxar, segunda, terceira, quarta, quinta, menino. Estamos a falar de um carro original. Lá está, estes carros são os hatches,
são leves, exato, são rápidos, a distância em trechos curtinha, estás a ver, o carro retorna-se... E pá, para a potência que tem, o gajo não... Há carros que ficam ali em coisa, não sei o quê... Não, isto anda bem, isto anda... E mete mesmo tudo na estrada, o gajo quando calcas, mas ele não fica ali a patinar, não grega, vai-se embora mesmo. Todo laranja. É mesmo edição especial isto, não há para me enganar. Por fora, quem vem de fora, raio de S3R, das duas uma. Ou chama muito um tuning. É pá, que o gajo meteu o carro cheio de autoclantes. Cheio de laranja, autoclantes, gigante da bimbo, então é um gajo que sai da pá. Para aí que aquilo não é brincadeira nenhuma. E quem entrar aqui dentro é a mesma coisa. Vê este interior em um laranja, e aqui o gajo agarrou num spray. Começou a pintar ali o tablet, um gajo que não saiba, mas não, ele é todo personalizado. Laranja. Aqui a consola é este carbono, género de carbono. Isto é género, é mesmo carbono. É mesmo carbono? Eu ia dizer que era um género, não é um género, é mesmo carbono. Mesmo carbono. Às vezes podia ser só película, lá frente, lá atrás, de lado, tudo carbono. Isto é mesmo carbono. Carbono. Ah, isto é verdadeiro, eu nem sabia. Como eu estava a dizer, carbono. Eu não conheço este carro. Carbono, as baquês. Nossa senhora, isto é uma poltrona. Mas aqui não mexe. Não, não. É, além de não mexer, são lindas, meu. Tem aqui o apoio lombar, quase que me deixa ficar afunilado aqui dentro. Aqui as pernas, é uma coisa que eu gosto, cá carros têm este apoio de pernas, mas são largos. São largos, isto não, é justo, aperta mesmo a perna. Sim, sim, sim. Pá, é uma das coisas que eu estou a curtir bastante. E em termos de dia-a-dia, tu andas com ele de dia-a-dia? Pá, agora ultimamente não tenho andado muito, aliás, quem anda é o meu pai, né? Abriu lá a carrinha dele. O teu pai deve se fartar de curtir. Ele diz-me assim, este carro gasta pouco, gasta. Vais dar ajuda para o frangir, então nada gasta pouco. Agora põe-te a andar que tu vais ver o que é que ele gasta. Já que estás aí a falar em consumos, como é que ele se porta a nível de consumos? Pá, eu quando comprei o carro, vim lá da Alemanha, pá, ele vinha fazer 6.1, 6.2, 6.3, 110, 120, vai na boa. Pronto. Agora, se é a puxar, quer dizer, passa na boa 12 e os trocos. Ele agora estava com média de 8.9. É o normal, meu. Mas queres aí... o quê? Queres que ele ande a curtir e gaste 6 litros? Ter... Mas em estrada, dia a dia, faz-te isso 7, vá, números redondos 7. Se um gajo não se precisaria puxar muita mudança. Venha quem vier e gostes não se discutem. Mas gasolina é gasolina. Sim, sim, tem outra. Gasolina, outra não é quadrada. Questão do puxar, é o barulho, a rotação, o cortar. É mais bruto. Pá, é gasolina, mas explode é gasolina. Logo. Eu sou um gajo que não sou muito tendencioso para marcas. Sim, pá, sim. Gosto de ondas, gosto muito dos cups, pá, mas gosto de carros em geral. Sim, sim, não puxo assim. Cada carro muito. Com a sua maneira. Né? E gosto de carros a diesel, gosto de carros pá, a turbo, sim, compressor. A diesel aí, mas, pá, gasolina, se eu tivesse. Sim. Massa para andar num bom carro a gasolina é todos os dias. Era um bom carro que. Pá, eu ando no meu carro dia a dia, é um carro de gasóleo, porque não há hipótese. Ver, então. Consumos de 5 litros, o gasóleo é mais barato. É como eu com a minha carrinha, mesmo não, coisa. Não há hipótese, mas se eu tivesse capacidade financeira, sim, era um carro a gasolina que andava a todos os dias. Eu, basicamente, só comprei este carro, mesmo só por causa disso. Tenho uma carrinha, a diesel, para uma Peugeot, e aquilo para mim é maravilha. Pego na miúda, nos miúdos, para o Alentejo e 10, 15 de gasóleo e manda aquilo. E vais, põe isto também. 15 euros de gasolina nisto, dás umas voltinhas com chegas ali, abaixo da gama e depois pronto, para na bomba. Para na bomba. Só por causa disso comprei o carro, senão também não tinha comprado isto. É um brinquedo. É uma brincadeira. Um carro que tens para dar, aí, para dar uma curte. É um carro que dá para curtir bastante, pegares e fazeres um track day ou uma serra, sim, se quiseres, sim, daqui a à Alemanha, sim, sim. Uma velocidadezinha sim, na Alemanha. Tirar os gases e tal, tirar os gases, os injetores, não sei o quê. Sim, que, essas coisas. Né? Mas se quiseres dar um passeio também, sim, pá. Sim, sim, vais na boa, tranquilo. A gente, aliás, estamos a andar aqui com o AC, está fresquinho, está a 14 graus aqui dentro, uma maravilha, e ó, e ele anda na mesma, não é por isso que ele se queixa. Sim, sim. Não se queixa mesmo nada. Aliás, ela deve puxar é disto.
bastante mesmo. Espetáculo. Malta, foi isto. Espero que tenham curtido aqui da versão racing do DS3 que o amigo Carlos trouxe. É o fixe deste canal. Eu consigo conduzir carros de outra maneira, nunca iria conduzir. Aliás, destes nem, nunca tinha visto nenhum ao vivo, nunca tinha visto nenhum. E o amigo Carlos trouxe para eu conduzir, para que vocês possam ver como é que este carro, como é que este carro se porta. Pá, e é um espetáculo. Eu não sei quando vou lançar este vídeo, mas na data que eu filmei este carro estava à venda. Portanto, se depois quiserem comprar este carro, se ainda tiver à venda, eu vou deixar na descrição o Facebook aqui do homem, ou o telefone, o que ele depois quiser deixar, e vocês entram em contacto com ele. Como eu digo, não sei se ainda estará à venda, porque eu agendo os vídeos conforme os vou filmando. Não posso pôr este carro agora à frente dos outros, senão os outros cortam-me a cabeça. Malta, fiquem bem, subscrevam, partilhem. Se vocês tiverem aí carros do aço, carros modificados, ou então coisinhas assim, assim raras, coisas estranhas, coisas estranhas, não se veja muito, tragam para a gente filmar. Vá, fiquem bem e gás! E a gente dá aqui mais umas curvinhas. Olha para isto, olha para isto. Ainda não se foram embora, vocês são os machacos, vão-se embora, pá. Deixem-me aqui a curtir, não te agarres à porta, não, que eu conheço a estrada. Bora! Bora! Ai! Gás, malta! Amigo Carlos, diga-lo. Tu és daqueles gajos que vê os meus vídeos até ao fim. É. E sabes que eu ao fim até dou um arrancozinho. Exatamente. É o que gostas mais. Rapaz, já, pronto. Posso? Podemos? Vamos embora. Vamos embora? Dá-lhe gás, como eu costumo dizer. Como tu estavas-me a dizer que não usas muito o carro para arrancar. Não, não, não. Ou seja, não sabes a recrutação. Aliás, este vídeo foi quase uma experiência para mim. Mas gostaste? Estou não. Já, agora já conheço mais ou menos o carro. O que é que tens a dizer? Melhor, o que é que tens a dizer à malta que diz que eu abuso? Não, abuso ou não? Tranquilo, é tranquilo. Às vezes o vídeo parece mais sim, do sim, sim, do, sim. Não, mas do é na boa, é na boa. É na boa. Então podemos arrancar parado? Vamos embora ver como é que é. Vais ver como é que é, ainda não viste. Isto é a minha primeira vez, pá. Isto é uma experiência para mim. É assim. Está fixe. Meio pneu ficou lá. Olha! Acho que o cheiro está bruto mesmo. Olha, olha! Mas mesmo pneu não ficou muito, ele patinou para a frente, ele andou para sim, para sim, não é daqueles, é como estava a dizer, não ficou, é, não fica ali, o gajo fica vai ali mesmo. O gajo andou. Tchururu. Até à próxima, malta. É malta. Deixa eu só desligar aqui as câmaras. Foda-se altamente este carro. É bruto ou não é bruto? Altamente este carro. Oh, dos carros mais bacantes, fogo, altamente, a curvar e a curvar.